No Dia Internacional do Estudante, a Universidade de Lisboa foi para a rua saber como é o dia-a-dia dos estudantes. Venham daí! No Caleidoscópio, porque é um ambiente calmo, tem muitos estudantes, vê-se que é um bom ambiente para estar. Agora tenho estudado no Caleidoscópio, normalmente estudo em casa. A Biblioteca de Direito. Em casa e aqui na Biblioteca da Universidade. Comer um Twix e beber um café. Meditação e ouvir música. Entre aspas, né? Tipo, rezo, né? Rezo para que tudo corra bem, é basicamente isso. Não, acho que não. Acho que indo bem preparado não há assim nenhuma mesinha que vá ajudar. Um bom professor consegue tanto explicar a matéria, quanto adicionar também conteúdos que vão ser úteis no nosso dia a dia, para além da faculdade, porque nossa vida não se resume só à matéria que está lá. Então pronto, acho que sabe conciliar bem as duas coisas. Talvez a simpatia e aqueles professores que também querem ensinar em vez de estar só a dar a matéria e acabar. Num professor é a entrega como o professor se entrega com os estudantes, como ele dá as matérias, não sei o quê, não é um professor muito seco. A dinâmica que o professor tem na sala a tentar transmitir da melhor maneira possível aos estudantes o que é que ele quer, né, transmitir neste caso. Real do Técnico. Semana Académica. Talvez a Semana Académica. A Festa da Cerveja. A melhor festa académica de Lisboa, a Festa da Cerveja aqui, sem dúvida. Não, mentira, minto. A Festa Brasileira. A Festa Brasileira. O melhor, sei lá, as pessoas conhecem as festas, o pior é os exames. O melhor... só estar estudando já é ótimo, né? Tanta gente quer estudar e não ter essa oportunidade, acho que já é ótimo. O conhecimento, o pior é que às vezes é complicado, né? Muitas horas de estudo, é a vida, o estresse, mas vai valer a pena no final. O melhor é o conhecimento, eu não posso mentir. Eu pessoalmente não sou muito fã de escola, mas é lá onde tem um conhecimento, um dos lugares onde tem conhecimento, esta é a melhor coisa que a escola pode me dar. A pior coisa como estudante é acordar para ir à escola, essa é a pior coisa para mim. O melhor, os amigos que fazemos, as festas, claro. O pior, o stress dos exames é muito duro, mas consegue-se fazer bem. O melhor são as pessoas que se conhecem e as festas a que se vai, e o pior é as horas que não se dorme a tentar conciliar tudo.